Eu trato disto. Já deve dar. Combustível. Acabamos nós. Boa. Preciso disto. Finalmente. Porra. Balas fazem falta. Tenho poucas munições.
Sou eu outra vez. Então, levei o Boozer para o campo de Lost Lake e... Eu sei. Eu disse que nunca mais lá voltava, depois de o Iron Mike me ter dito que me partiu ao pescoço, mas não tive escolha. O Boozer ia morrer. E bem, mesmo assim não queria ir. Eu não queria ir, mas, como digo, não tive escolha. Nenhum de nós teve. Nem valeu a pena. Ele perdeu o braço na mesma. E agora está encalhado, quer dizer, estamos encalhados. Cabrão do Skizzo. Sabes, não sei se já te falei deste palhaço. É o tipo de otário que fica feliz por esta merda ter acontecido. Ele diz que andava metido num gangue em Sacramento, ou em Fresno, não me lembro. Mas diz que não é daqui e não é. Diz que traficava droga e armas da Califórnia para Oregon até ir tudo com os porcos, mas sabes que mais? Acho que é tudo uma treta. A mim parece-me um puto da faculdade que andou numa equipa de lacrosse e que vendia refrigerantes num mini-mercado. Não. Ele devia ter um emprego estável na empresa de contabilidade do papá, tirar fotocópias e levar o café a toda a gente, sabes? A ganhar mais num dia do que já ganhei numa semana. É um jogo que eu e o Boozer fazíamos antes de finalmente sairmos de Lost Lake. Chamávamos-lhe... Quem eras? Tipo, olhávamos para alguém e tentávamos adivinhar quem era. Antes desta merda ter acontecido, não é? Sabes, conheci alguns drogados. Muita gente com cadastro. Nenhum contabilista. Portanto, faz sentido se pensares nisso. Nas primeiras semanas, quando tudo começou... Quer dizer, porra, foi um autêntico circo. Ninguém com um trabalho de escritório sobrevive àquilo. Por isso, não sei. Talvez o Skizzo esteja a dizer a verdade. Não tenho pena que não tenhas visto. Não tenho. Enfim, eu e o Boozer queríamos ir para a Norte e... deixar esta merda toda, mas isso... isso não vai acontecer tão cedo. Ou talvez nunca aconteça. Ei, vê o lado positivo. Parece que não te livres de mim. Ok? Então depois passo cá. Adeus.
Saqueadores a matar freaks. Finalmente fazem alguma coisa de jeito. Ugh.